Eu escolhi como tema as unidades eletrocirúrgicas. Neste trabalho, eu vou abordar temas como a história do eletrobisturi, fundamentos do bisturi, propriedades e modos de operação, instrumentais como monopolares e bipolares, os eletrodos, cuidados e preocupações e as manutenções. Aqui, começando pela história do eletrobisturi. Então, aqui temos uma linha do tempo da história do eletrobisturi com os principais acontecimentos. Um dos primeiros registros datados foi em 1991, onde Darson Vall fez a primeira pesquisa sobre os efeitos fisiológicos da corrente alternada no corpo. Ele descobriu que as correntes com frequência acima de 5.000 Hz não causavam contrações musculares e efeitos de estimulação nervosa de choque elétrico. Avançando um pouquinho no tempo, nós temos o Dr. Cushing, que em 1911 publicou um artigo sobre o controle de sangramento em operações de tumores no cérebro. Através desse artigo, ele descreveu tentativas de hemostase. E em 1914, William Bowlby realizou um dispositivo onde ele tentava realizar essa hemostagia. Em 1925, o Dr. Cushing já estava realizando o uso de eletrocirurgia em uma videoconferência médica, né? A partir dessa data, o Bowlby já estava vendendo os seus eletrobisturis, chegou mais ou menos em torno de 2 mil dólares. Quando chegou em 1932, ele já havia depreciado e estava sendo vendido a 1.250 dólares. Atualmente, nós temos inúmeros tipos de eletrobisturis no mercado, com vários tipos de dispositivos de segurança que conseguem detectar se as placas de segurança estão realmente conectadas no paciente, já fazem leitura de determinadas energias para os tecidos. Agora, depois dessa linha do tempo, vamos com os fundamentos da eletrocirurgia. Ainda nos fundamentos da eletrocirurgia, uma das perguntas mais feitas é: como funciona um bisturi elétrico? Ele funciona através de frequência. A corrente de radiofrequência alterna tão rapidamente entre os polos positivos e negativos que as células não despolarizam ou reagem à corrente. Propriedades e modos de operação. Sistema monopolar. A corrente elétrica é produzida pelo gerador e chega ao corpo do paciente por um eletrodo ativo. Age nos tecidos alvos e sai através de um eletrodo neutro. Essa corrente elétrica, ao encontrar a resistência do tecido humano, é transformada em calor e determina os efeitos terapêuticos conhecidos como corte e coagulação. Então, aqui explicando como funciona. Nós temos o gerador que vai produzir a corrente elétrica. Ela será conduzida para um instrumento e essa corrente ela vai fluir pelo tecido alvo, né? No caso onde vai ter ali a ferida e aqui a placa neutro para o retorno. Sistema bipolar. O sistema bipolar trabalha com tensões mais baixas, empregando menos energia. Isso faz com que um bisturi elétrico tenha sua capacidade limitada para cortar e coagular grandes áreas de sangramento. Porém, na eletrocirurgia bipolar, diminui-se significativamente o risco de queimadura no paciente. Nesse sistema, a corrente elétrica irá se mover pelo tecido através das pinças, né? Então, cada ponta da pinça será uma fase, então tem ali, ele não precisa da placa neutro, uma vez com que o caminho dessa corrente elétrica é confinado aos tecidos entre os dois eletrodos, que são as duas pontas das pinças, eliminando o risco então de desvio de corrente. Corte. A baixa tensão liberada resulta em um aumento de temperatura dentro do tecido, produzindo então o corte eletrocirúrgico. Coagulação. Na coagulação é realizada uma hemostasia para conter um sangramento, de certa forma fazendo uma desvitalização no tecido, uma morte de tecido. E aqui nós temos uma imagem de coagulação de argônio. A coagulação de argônio ela é muito utilizada porque aqui nós temos o argônio saindo pelo instrumento e acaba com que essa energia que sai ela fica direcionada. Então, ela não acaba que ela fica espalhada a energia. Então, ela vai se concentrar e vai pegar somente no tecido interessado.
instrumentos monopolares e bipolares. Os instrumentos monopolares usam um eletrodoativo usado para corte e coagulação. O circuito elétrico é dosado com eletrodo neutro. A grande superfície do eletrodo neutro serve para manter a densidade da corrente em sua área de contato o mais baixa possível, para que a temperatura de pele permaneça neutra. A corrente retorna através de um eletrodo dispersivo e pelo cabo de retorno. O efeito térmico é produzido pela resistência elétrica do tecido, a passagem de corrente e pela densidade da corrente. Nos instrumentos bipolares, a corrente flui entre os dois eletrodos dos instrumentos, como as pontas de uma pinça, como os da imagem. A vantagem é que nos instrumentos bipolares, o caminho da corrente através do tecido é muito curto e nenhum eletrodo neutro é necessário. No entanto, os instrumentos bipolares são geralmente muito menos resistivos à alta voltagem do que nos instrumentos monopolares. Eletrodos. Os eletrodos. Os eletrodos também podem ser chamados de eletrodos neutros ou de placa para eletrobisturi. É necessária a utilização do eletrodo neutro, pois a corrente só pode fluir em um circuito fechado. Para que o paciente se torne parte do circuito elétrico, ele deve ser conectado aos geradores através de dois eletrodos. A corrente flui entre os dois eletrodos através do corpo do paciente. Atualmente no mercado, nós podemos encontrar dois tipos de placas, as permanentes e as descartáveis. As placas permanentes podem ser rígidas, confeccionadas em aço inox ou flexíveis quando fabricadas em silicone ou borracha grafitada. Devem ser ligadas de forma eficiente em toda a sua superfície do corpo do paciente. As placas descartáveis são flexíveis e adesivas. O adesivo é um gel condutor que reduz a impedância do contato entre a pele e o elemento condutor da placa. Elas podem ser inteiras ou bipartidas, onde a eletricidade flui de um lado da placa fracionada através do paciente até o outro lado da placa fracionada, completando o circuito, fazendo com que a dispersão de energia seja a mesma em toda a circunferência da placa. Cuidados e precauções. Para a realização de uma cirurgia onde será necessário o uso do eletrobisturi, é importante que o paciente informe algumas questões ao grupo médico e a equipe também realize uma anamnese no paciente, porque para colar a placa é proibido colocar em áreas de prótese, tecido cicatrizado, aonde tenha pelos, aonde tenha proeminências ósseas, gorduras e até mesmo tatuagens. Para a segurança do paciente e do grupo médico, é necessário que o paciente reduza a quantidade excessiva de pelos, que a equipe médica realize uma limpeza e uma secagem do local onde será aplicado o eletrodo, proteger o eletrodo do paciente com o contato de líquidos e não usar agentes inflamáveis na preparação do local. Também é necessário que a equipe médica preste atenção em algumas questões, pois não deve ser enrolado ou agrupado os eletrodos ativos e os eletrodos de retorno junto com outros cabos. Os cabos de eletrodos ativos não devem ser enrolados ao redor de instrumentos de metais e os cabos dos eletrodos ativos e de outros dispositivos elétricos não devem ser agrupados juntos. Caso o paciente tenha marca-passo, ele precisa avisar a equipe para que eles consultem o fabricante do implante. É necessário que eles avisem a equipe de anestesia e a energia bipolar deve ser a preferência. E após a cirurgia, é necessário verificar as configurações do equipamento. Todos os tipos de joias metálicas, piercings, brincos, pulseiras apresentam riscos de queimadura devido ao material ser um condutor elétrico. Então, eles devem ser retirados para não causar nenhum risco de queimadura. Os aparelhos ortodônticos não é uma questão muito complicada, porém devem ter os seus cuidados. Evitar o
contato direto com qualquer aparelho ortodôntico metálico, cobrir o aparelho com protetor bucal, de preferência de silicone, borracha ou gaze, e utilizar energia bipolar quando possível. Manutenção. A manutenção corretiva de um eletrobisturi vai variar muito de fabricante para fabricante. Cada departamento técnico tem o seu sistema de manutenção, porém todos eles consistem em substituir peças e componentes que se desgastaram ou falharam, que levaram a máquina ou equipamento a uma parada por falha ou pane de um ou mais componentes. Manutenção preventiva. Como o eletrobisturi é um equipamento intrínseco de centro cirúrgico, ele é equipamento que necessariamente precisa de preventiva, pelo menos que seja feita anualmente. Como já sabemos, ele pode causar riscos à saúde do paciente, podendo causar queimaduras. Então, é necessário que esse equipamento esteja dentro dos padrões de conformidade. Teste elétrico. As normas responsáveis pela especificação e cumprimento do teste de segurança elétrica são NBR IEC 6061 e IEC 62353. A IEC 6061 estabelece requisitos gerais para segurança básica e desempenho essencial dos equipamentos eletromédicos, sendo então a principal norma que trata sobre o TSE.